vocês? Hoje estou aqui com mais um desafio. E o desafio é, eu vou mostrar uma floresta e vocês vão ter que encontrar os 9 animais camuflados. Eu quero ver quem vai encontrar todos eles. E aí, você encontrou? Se sim, se inscreve no canal. Se não, deixa o like, se inscreve no canal e vê de novo. Tchau!